É eles a conferirem as sentenças. Thank you.
Oh, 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 oh.
na ajuda, fecha na ajuda, fecha na ajuda. Não deixa, não deixa. Fecha, fecha, olha, olha. Afonso.
Não deixem receber. Thank you.
Salto. Thank you.
Não deixa receber. Esquema há 5 segundos. Vamos lá, não deixa receber, não deixa receber. Thank you.
Thank you.
Agora sem ajuda, vai lá. Aperta agora, aperta agora, irmão. Aperta agora, irmão. No segundo. Sério, não há tempo de mesa? Aqui contigo, é? Arranja sempre uma faltinha, é? Aperta com ele. Salve.
Premier League. Thank you.
defesa, defesa. Falem, falem. Braços, braços. Acertes, meu! Oh, esqueci! A sério, meu! A cena vai dar, está-te a passar à frente dos olhos, meu! É nossa a bola! Oh, Bandeira! Bandeira, diz a verdade! É não, foste tu! Tocaste? Foste tu! Sim, mas eu ficou! Não sei quando estava a perguntar! Braço aberto. Esta vai ficar curta. Thank you.
braços abertos. Braços abertos, braços abertos. Thank you.
Sabes o que é? É frio. Não consigo nem responder. É frio.